Os professores da rede pública municipal, outros municípios como Cabo, como Jaguatão, Paulista, Olinda, Moreno, enfim, São Lourenço da Mata, os metroviários, sabe os metroviários que estão aqui, companheiro Rogério Atanasio, que deflagraram o greve por 24 horas. Então esse não é mais um dia, é um grande dia de luta para derrubar primeiro essa reforma que acaba com a aposentadoria. Esse é o maior golpe da classe trabalhadora. Eles deram um golpe da democracia e agora estão dando um golpe da classe trabalhadora. Segundo, para dizer esse golpe que a gente vai derrubá-lo, tirar ele desse usurpador como foi o poder. Terceiro, organizar uma grande, essa greve que eles começaram, vai ter que ser uma grande greve geral. Então essa é a construção da organização dos trabalhadores, da luta dos trabalhadores, da possibilidade